Misty mountains, dusty roads ahead. Crossing rivers, dreaming of a bed. From a window in the mighty clouds up high. I can touch a stream of gold above. Oi, gente! Tudo bem com vocês? Por aqui, uma manhã de sábado, meu marido tá em casa e eu vou preparar uma mesa bem especial pra gente ficar aqui conversando, jogando conversa fora, falando sobre nossas filhas, trocando carinho, olhares. Vai ser um momento nosso. E eu quero essa mesa bem especial. Desde pequena, minha mãe já colocava essa função para mim. Cris, a comida tá quase pronta. Vem arrumar a mesa. E eu criei um amor muito grande por isso. Tenho tantas lembranças. Na minha casa, meu pai, meu irmão, todos se aproximando da mesa, felizes com a refeição que eu e minha mãe tinha preparado. E eram nossos momentos de risada, festejar. Se as mesas pudessem falar, teriam tantas histórias para contar. A mesa é um espectador silencioso em todas as casas, mas ela vê tudo e se lembra de tudo. Pergunte à sua mesa que comida foi servida ao longo dos anos. Pode lhe dizer como a dieta da família mudou ao longo do tempo e por quê. O que estava no menu quando o bebê ainda era um bebê? Como seu gosto mudou ao longo dos anos? A mesa lembra todos os convidados ao longo dos anos. Quem se sentou, em qual cadeira, por que eles escolheram aquela cadeira específica, o que cada convidado comeu, quanto saborearam a comida, quais foram os tópicos da conversa naquele dia. A mesa é um espectador mudo para as discussões familiares e decisões importantes. E aquelas festas de aniversário, quando a mesa segurava o bolo e parecia tão feliz com isso? Quando a mesa estava cercada de crianças cantando alegremente. A mesa provavelmente me conhece melhor do que eu mesma.
A mesa tem marcas de quatro dentes nas pernas, sinais de que uma vez havia um cachorrinho minúsculo na casa. O cachorrinho já partiu, mas a mesa carrega as marcas com orgulho. Um símbolo de ter participado da vida de um cão tão adorável. Muitos festivais, celebrações, festas de aniversário ao redor da mesa. A mesa carregada de comida, flores, frutas, presentes. Ai, se as mesas pudessem falar e nos lembrar de todos os bons momentos. Lembre-nos das pessoas em nossas vidas. Alguns ainda estão lá, alguns já se foram, e alguns que simplesmente desapareceram de nossas vidas com o tempo. Na maioria das casas, acredito que os eventos e discussões mais importantes giram em torno da mesa. Nunca considerei minha mesa apenas mais uma peça mobiliário. Ela ocupa um lugar de destaque em minha casa e em meu coração. A mesa é uma cola despretensiosa que une a família. Troubles, I've got sins. I'm my worst enemy, but I still got a lot to give. Gente, olha meu bebezinho aqui, meu neném. Ai, meu Deus, coisa mais querida esse daqui. É muito bebezinho, gente. É muito bebezinho. Ele é um dos filhotes que nasceu aqui em casa. O irmãozinho dele é igual a ele, o pai dele é igual a ele, mas ele é o que mais gosta de colinha, assim. Neninho. Eu encho de beijo mesmo, gente, porque tem como resistir a uma fofura dessas? Uma fofura? Tudo bem com vocês, gente? Por aqui tá assim, ó, tudo bem. A gente vai lá na Cobase agora, que eu quero comprar plantinha. Acho a Cobase maravilhosa pra isso. A Cobase que a gente vai, ela tem uma variedade bem legal, assim, de plantas. E eu tô com vontade de ter uma plantinha nova aqui. Eu tô muito nessa fase de plantinha, né, amor? Eu amo demais ir na Cobase por causa das plantinhas e também é sempre uma tentação, porque lá tem muito passarinho, né? Tem passarinho lá, meu amor? Tem? É. Então vamos passear lá na Cobase com a gente? Vou levar vocês juntos e vocês vão ver a plantinha que eu vou escolher, ou as plantinhas, vamos ver, pra vir morar aqui em casa. By chance, don't you want a man? A man who fully understands a sailor's heart, a sailor's heart. You're a born survivor, and you'll never find yourself in love. You're wise enough. I got troubles, I've got sins. I'm my worst enemy, but I still got a lot to give. So I said, hey, don't you wanna come? Come and run away with me. Hey, won't you come? Won't you come and sit by chance? Don't you want a man? A man who fully understands. Olha que delícia esse encontro de cachorrinhos por aqui. Eu amo esse ambiente. Plantas, bichinhos. Música.
sailor's heart, a sailor's heart. So I said, hey, don't you wanna come? Come and run away with me. Hey, won't you come, won't you come? And they said, by chance, don't you want a man? A man who fully understands, who fully understands. So I said, hey, don't you wanna come? Come and run away with me. Hey, won't you come, won't you come? And say by chance, don't you want a man? A man who fully understands, a sailor's heart, a sailor's heart. Aqui tá uma cena que meu coração apertou. Esses bichinhos estão loucos para ter um lar. Fiquei apaixonada por cada um. Confesso que esse grandão aqui mexeu com meu coração. Tem jeito de ser tão carinhoso. Adotar um cachorro para mim é mágico. Lembro quando encontrei a Nina. Ela tava na rua. E eu bati os olhos nela e falei pro meu marido, eu quero aquela cachorrinha sentada lá. Ela tava tão magrinha. E é tão engraçado que hoje ela não gosta de colo.
Mas quando eu peguei ela na rua, ela veio direto no colo e não reclamou. Olha só como ela sabia que ia para um lar, gente. Ela hoje foge do colo, ela quer carinho, mas ela sentadinha do lado e sem o colo. E quantas vezes ela foi no colo para ir no veterinário com a gente, porque ela tava com anemia e foi bem quietinha, bem comportada. Ela é o nosso amor. Indo para casa com minhas plantinhas. Muito obrigada por ter assistido o vídeo. Tá até agora aqui comigo. No próximo vídeo vocês vão ver essas plantinhas lá em casa. Um beijão, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Disaster, but now I don't care, 'cause you took my